Olá, prefeitos! Olá, prefeitas! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Estamos aqui para iniciar mais um episódio desta série de Província de Riviera. Se você gosta dela, peço por favorzinho que deixe seu like aqui no comecinho do vídeo. Se você ainda não é inscrito, peço que considere a inscrição também, beleza? E estamos aqui com esta vista aérea, né, de cima da cidade. A cidade funcionando a todo vapor. Nenhum foco de trânsito, né? E onde tínhamos aqui um pequeno foco de trânsito era por aqui nessa região. Tudo fluindo perfeitamente. Mais para cá, próximo da nossa Câmara dos Vereadores também. E bem movimentado, inclusive, o pessoal utilizando o bonde aqui. Esperando o busão, olha só esse ponto aqui de busão. É o mais movimentado da cidade, né? Esperando aí o ônibus chegar. Bom, no último episódio inauguramos aqui a nossa área, bem, a nossa área de vida noturna, né? E ela tá funcionando aqui a todo vapor. Coloquei uma pontezinha aqui, ó, que o pessoal sugeriu nos comentários, né? Eu colocar uma ponte atravessando aqui o lago. E eu coloquei uma de madeira, o pessoal já tá utilizando. Dá até pra gente pegar aqui uma vista de primeira pessoa. Pegar aqui, olhar, né, pras margens do lago, tanto essa quanto essa outra margem aqui do lago, ó. Ficou um laguinho bem bacana de se passear, né? Bem bacaninha. Eu acho que é um ponto muito legal de se visitar aqui em Riviera e curtir aí a noite. E falando em noite, vocês comentaram que gostaram da vista de noite. Eu vou até ativar o ciclo de dia e noite aqui por um instante. Tá entardecendo, né? E vocês falaram que a Avenida Rivierense está boa, está bonita, porém ela tá meio escura, né? Então, eu vou dar uma iluminada nela. Vou até colocar um pouco aqui mais escuro. E vamos iluminar ela. Bom, eu acho que realmente falta iluminação. Aqui não tem nenhuma iluminação. Eu não sei se eu coloco uma iluminação central. Eu acho que eu até tinha feito e ela acabou sumindo. Mas não tem problema. Vamos colocar de novo. Vamos ver uma iluminação bonita aqui, olha só. Essa daqui é legal, hein? Mas eu queria uma mais alta pra ser mais imponente, né? Pra ficar aqui na Avenida Rivierense tem que ser uma iluminação, assim, respeitosa. Bom, essa aqui é no estilo antiguinha e ela é bem alta e bonita. Só que ela é amarelada, né? Eu não queria um tom amarelado aqui pra Avenida Rivierense, não. Tem uma mais no estilo moderno aqui, ó, que ela é branca. Eu acho que vai combinar mais com o estilo da avenida. Bom, então eu vou colocar esse estilinho aqui. Ela tem duas lâmpadas que vai iluminar os dois lados da avenida, né? Tanto o lado da esquerda quanto o lado da direita. Então vou ir colocando aqui nesse canteiro central uma a cada uma árvore, né? Então a gente vai ter uma árvore aqui no meio e uma lâmpada. Uma árvore e uma lâmpada. E assim ela vai ficar bem iluminada. Bom, agora sim, ó. Dá até pra ver ela aqui, ó, toda destacada aqui, ó. Nessa vista aqui de cima, ó, né? Todo o seu esplendor. E agora vamos observar ela aqui, ó. Mais de pertinho, né? Não vou dar play porque se eu dar play ele vai voltar pro horário do dia, né? Não vai ficar de noite. Mas aqui a gente já consegue ter uma noção como tá, né, a iluminação agora, refeita na Avenida Rivierense, bem mais seguro e bem mais agradável aqui, ó, pra galera passear, né, andar de bicicleta mesmo de noite, vir aqui no McDonald's comer um lanche, esperar o busão aqui no ponto, enfim. A calçada larga, cheio de pontos aqui de interesse, de comércio, é o segredo para uma avenida bem movimentada. Então tá refeita aí a iluminação na Avenida Rivierense, vou dar um play. Vai voltar para o horário do dia e a gente consegue ver aqui todo o movimento de uma cidade muito, muito viva. Bom, e voltando aqui para esse o bairro que a gente fez no episódio passado, vocês deram algumas sugestões de nomes e o comentário com mais likes aqui é o do João Pedro. Ele disse que o nome do bairro poderia ser Renoir Monet, nome de dois pintores impressionistas franceses que se especializaram em retratar cenas da alta sociedade parisiense, incluindo quadros da vida noturna. Eu não sei se é essa pronúncia, né? Renoir Monet, mas vamos lá. Aqui nome do bairro é renomeado, né? Rebatizado. E tá aí, né? Eu esqueci de mostrar no último episódio pequenos detalhes, tá? Aqui, ó, nessa parte de cá, eu coloquei vários apartamentinhos, ó, do mesmo estilinho. E o legal
É que ele tem uns decals aqui na calçada, né? Meio avermelhados, marronzados, que combina demais com essa rua que eu usei aqui, né? Que também tem aqui no cantinho da calçada uns tijolinhos, né? E combina também com a própria fachada de tijolinhos aqui dos prédios. Então eu fui colocando, ó, são vários prédios aqui diferentes, mas mantendo aqui o mesmo estilo. E aí eu fui criando também uns bequinhos aqui entre eles, ó. E ficou bem legal, né? Ficou bem arborizado. Por trás aqui, ó, tem um caminho, ó, que a gente pode ver aqui, ó, tem um caminho por trás. E, enfim, eu só esqueci de mostrar que como ficou legal, né? Parece que veio uma empresa que fez um empreendimento, né? Sei lá se é hotel aqui ou até residencial. Mas olha só que legal, a fachada ativa aqui com o comércio. O menino aqui até entrou lá, acho que vai pedir um lanche, vai pedir uma pizza aí, enfim. Mas ficou bem legal aqui essa parte com essa rua, né? A rua tem uma iluminação diferenciada aqui dos postes também. Ficou bem, bem gostoso de se caminhar por aqui. Gostei dessa parte, tá? Por aqui eu esqueci de mostrar também que tem uma ruazinha de feirinha aqui, ó, né? Sobrou um espacinho aqui atrás, eu passei um caminho. Então esse caminho começa aqui. E aí ele vem aqui com a feirinha, ó. Eu coloquei umas árvores também aqui dos dois lados pra gente ter uma vegetação, uma sombra, né? Às vezes a pessoa quer fazer uma comprinha aí e o sol tá quente. Aí as árvores ajudam aí a manter a temperatura. Bom, nossa demanda aqui, ó, tá bem, bem baixa, tá? Por residência, finalmente ela baixou. Depois que a gente inaugurou um bairro lá no extremo sul da cidade, né? A gente também não tem demanda aqui por comércio, não temos demanda por escritório. Então vamos focar em fazer mais ambientes como esse aqui, ó, de lazer para as pessoas passearem, que eu acho que esse está sendo o grande segredo do sucesso de Riviera, né? O bairro que a gente fez em questão foi esse aqui, ó. Ele cresceu bem pouquinho, eu achei que ia dar para preencher o bairro inteiro, não deu. Tem só 160 pessoas morando, mas enfim, com o tempo isso aqui vai estar preenchido também. E a outra opção de lazer é a gente trabalhar aqui, ó, nessa orla, tá? Essa orla aqui precisa de um bom trabalho. A gente só tem a orla detalhada até aqui, né? Que é a parte mais central. E já preparar o terreno para inauguração do nosso Parque dos Poderes. Já tá muito tempo aqui parado. Também acho que poderia estar na hora da gente fazer alguma coisa. Bom, então vamos lá começar aqui a canalização. Eu vou seguir aqui esse mesmo paralelo aqui dessa rua. Vou até atualizar aqui pra gente criar um passeio, né? A gente tem um passeio aqui caminhável. Esse cais aqui vem na DLC Bridge and Piers. Bom, eles são bem legais, eles são bonitinhos. Eu gosto sempre, assim, de utilizá-los. Eu ajustei aqui o caminho aqui por baixo também, né? Pra ficar bem, bem tranquilinho. Só do trilho de trem aqui que tá por cima, né? Da passagem. Mas aí não tem problema. A gente pega aqui o Move It. Mexe nesse nó aqui, ó. Deixa essa coluna bem aqui no meio. Pra gente conseguir liberar a passagem tanto aqui, ó, né? Dá pra pessoa passar. Quanto aqui desse outro lado também. A pessoa consegue passar, né? Apesar que fica um pouquinho baixinho. Mas tudo bem. Eu acho que eu vou fazer aqui esse cais até utilizando o Network Multitool aqui. Acho que vai ser mais fácil, mais rápido. Aí eu dou um espaço aqui até mais ou menos o resto do cais, né? Dou um Enter, aplico e... É, dava pra ter afastado um pouquinho mais, mas tá bom. Aí eu uni esse nó com esse nó e aí eles se juntam em um só. Tá, eu esqueci de considerar o caminho aqui por debaixo da ponte. Eu vou ter que fazer de novo e considerar essa distância aqui, ó, pra gente conseguir fazer com que o cais seja caminhável aqui por baixo da ponte também. Acho que aqui tá bom, ó. Dá pra passar por aqui, né? Bom, e aí a conexão aqui vai ficar meio diferente, mas tudo bem. Pronto. Tá feita aqui toda a orla, agora eu vou trazer ela pra cá. E aqui eu tenho que me preocupar de novo com a mesma coisa, né? Fazer um caminho andável aqui por baixo. Talvez assim, será que fica andável? Fica. Dá pra passear aqui de boa. E aí conecto aqui as duas pontas. Bom, como nesse rio aqui eu não vou fazer esse cais, né? Porque a ideia é deixar nessa parte aqui uma várzea, ó. Uma várzea na margem mais larga, né? Que é o caso aqui. Eu não vou... Acho que eu não vou trazer esse cais até aqui não, tá? Eu vou deixar ele assim. Na verdade, eu acho que eu vou finalizar... Vou finalizar esse cais aqui, ó. Bem debaixo dessa ponte, tá? E... É. Desse lado vai ficar assim. Agora a gente precisa fazer aqui do outro. Seguindo mais ou menos os mesmos padrões, né? Respeitando aqui a passagem por baixo das pontes. E também não alterando tanto o curso natural do rio. É. Assim, ó. Terminei aqui também,
o outro lado, a outra margem aqui do rio. Bom, eu acho que ficou numa curva legal, né? Eu respeitei aqui o curso que o rio já fazia. Tentei, né, deixar... Cara, eu não diria simétrico com o outro lado, né? Porque os dois lados faziam curvas diferentes. Não eram curvas iguais, não. Então, não dava para os dois lados serem iguaizinhos também. Mas aí, ficou dessa maneira, tá? Aqui na parte do parque, eu utilizei esse outro cais, né? Tô fazendo um cais diferente, que é um cais de pedra. Já vou aproximar ali para vocês verem melhorzinho como é. Ó, ele é um cais mais... enfim, é diferenciadozinho, né? Era até que bem feitinho, bem bonitinho. Eu vou deixar esse daqui. E vamos começar aqui o detalhamento dele. Vamos pegar aqui essa ciclovia e vamos estendê-la, porque ela termina aqui, né? Ela finaliza aqui, mas a gente pode passar aqui por baixo do viaduto e trazer ela aqui, ó, paralela com o cais. Deixa eu já dar um enter aqui, já aplicar. E aqui ela vai ter que passar bem estreitinho, né? Entre a rua e entre o cais. Então tem que diminuir bastante aqui o espaço. Vou apertando a tecla menos aqui do teclado até a ciclovia tá aqui exatamente onde a gente quer, ó. Aqui. E aí eu vou seguir até aqui, vou dar um enter. Aqui eu vou já descolar ela, porque não adianta eu passar ela coladinha aqui, ó, e ficar com coluna aqui atravessando, né, por dentro da ciclovia. Então, já vou criar outro paralelo aqui, ó, passando por fora, né, aqui mais afastado. Vou dar o enter. E o ruim agora vai ficar essa outra coluna aqui do trilho de trem, ó, que ela tá por cima. Bom, vamos resolver isso no seguinte. Pegar esse nó aqui com o Motor Controller. Ele tá aí meio, eu vou colocar em curva. Ele vai criar outro arco aqui. E aí a gente consegue, ó, deixar mais certinho, ó, arrumadinho, né? Ó, ficou um arco certinho aqui onde passa a ciclovia, né? Perfeito. Aí, ó, né? A gente não atrapalha o caminho do ciclista. Dá até pra gente, ó, organizar essas retinhas aqui, ó. Paredinha. A angulação da paredinha aqui pra deixar ainda mais, ó, certinho. E aí a gente cria essa passagenzinha aqui, ó, pro ciclista, que não vai ter que nem apertar o freio aqui para passar por aqui, ó. É, tá bem, bem tranquilo, bem de boas. E olha a vista que a gente tem daqui, né? Tá com um horizonte legal lá pro nosso centro histórico. O problema vai ser aqui, ó. Eu não consigo passar nem aqui e nem aqui, né? A não ser que eu... Deixa eu ver. Que eu suba esse nó e crie um arco aqui por baixo, né? Que eu posso passar a ciclovia aqui por baixo. O ruim é que vai ficar meio esquisito aqui subir essa subida do nada, né? A não ser que... Já sei, ó. Tive uma ideia. Vamos ver aqui no Move It. Vamos para alterar a altura desse nó para esse mesmo nó aqui da ponte, né? Tá ok. Então aqui ficou meio que uma reta, né? Desse nó para esse nó não tem diferença de altura. Aí a gente vem no Network Multitool, utiliza aqui, ó, o definir modo de inclinação. Seleciona o ponto mais alto e vamos selecionar até a outra esquina aqui, ó, que vai ser o ponto mais baixo. E aí ele vai suavizar aqui essa subida pra gente. E fazemos a mesma coisa aqui, ó, desse outro lado. E também ele suavizou aqui a subida pra gente. Pronto, ó. Ainda tem uma subida? Tem. Mas ela já tá mais disfarçadinha, né? Tá mais imperceptível. Dá até pra gente tirar essa inclinação daqui também, né? Inclinando até lá embaixo, ó. Tem um enter aqui. E depois fazer isso aqui nas paralelas, daqui até aqui e daqui até aqui. Pronto. E aí também suavizar essa topografia, ó. Né? Porque a gente mexeu no terreno, né? A gente deixa ele mais suavezinho aqui. Pronto, ó. Nem parece que tem uma subida aqui, ó. Tá tão disfarçado que ficou muito natural. E agora a gente abriu espaço aqui para passar essa ciclovia por aqui. São as obras da Prefeitura de Riviera para melhorar aí o seu bem-estar. Pronto, tá feita aqui então a ciclovia até lá embaixo. Agora é só conectar, né? Aqui é onde a gente deixou sobrando. Isso aqui vai por mim. É bem tranquilinho, tanto essa parte como essa daqui. É quando a gente acaba mudando a angulação da curva, né? Tem hora que ela tá bem coladinha com o cais, tem hora que ela se afasta, ó, tá vendo? E aí aqui no final eu vou finalizar, né, essa ciclovia, trazer ela pra cá mais ou menos. Aqui bem rente ao... A ponte, né? Do bonde. E é isso aí. Temos aqui, ó, desde aqui, desde desse Y aqui do rio, até, ó, essa ciclovia vem por aqui, ó, cata aqui essa orla, vai lá pra nossa região sul, ó, e ela vai finalizar aqui. Não, ela ainda continua pra cá e ela finaliza aqui, ó, bem pertinho da nossa...
garagem de bonde, né, e da nossa indústria, né, as indústrias Colton aqui. É uma ciclovia aqui gigante, né? Quanto será? Quantos metros de extensão será que ela tem, né? Será que tem algum mod que eu consigo medir isso? Ia ser legal saber. Ó, nessa parte aqui a gente já consegue criar outro paralelo. Eu vou utilizar aqui, ó, essa ruazinha. Cadê ela? Aqui, ó. Essa aqui, que é um passeio de pedestre, né? Um cobblestone de pedestre. Eu acho que ela vai encaixar, ó, certinha aqui entre a ciclovia e entre o cais. Aí, ó. Falei que ia encaixar certinho. Tá o tamanho exato. Então eu vou criar aqui nessa margem de cá. Vou dar já um enter. O ruim é que como ficou perto da água, a árvore fica bem sequinha, né? Acho que dá até pra gente trocar, então. Ah, essas aqui são legais, ó. Elas são cheinhas, mas elas não são tão grandes, né? Eu acho que não vai acabar poluindo tanto. O ruim é que ela, de longe ela também fica, ó, meio seca aqui onde tem água. Tá. Eu vou dar play aqui, porque vai que a água, né, ela... O jogo tá considerando que aqui ainda tem água, né? Mas se eu dar play, vai que ela sai e essas árvores aqui fiquem normal, né? Porque de perto ela fica até que legal, ó. Meio alaranjada, né? Amarelada, sei lá. Mas olha de longe, né? Fica meio esquisito, né? Aqui elas meio que desaparecem, né? Fica aqui um pedaço com árvore e depois some de novo. Vou dar play e vou ver se elas voltam ao normal depois. E temos algumas atrações aqui, ó, da DLC After Dark. Temos o cassino, que podemos utilizar aqui nesse bairro, acho que seria muito bem-vindo. O ruim é que ele é grande, né? Se eu colocasse ele aqui, ele já não iria caber. Tem o campo de golfe, que também é igualmente grande. Tá, a fonte fantástica eu acho que caberia, tá? Ó, a fonte fantástica pode ficar bem aqui, ó, nesse cantinho. É bom que já é uma pracinha aqui, né, na região. O hotel de luxo também é muito grande pra ficar aqui. Tem um zoológico, mas nem faz sentido usar esse zoológico quando a gente tem a DLC do Park Life. Agora eu preciso criar, né, umas ruazinhas de acesso, né, da rua aqui onde o povo caminha, pra esse calçadão aqui, né, pra essa orla, porque não tem. Então eu vou pegar uns caminhos aqui, tipo esse, e já criar alguma coisa. Ah, vou utilizar a da DLC Plaza Promenades, porque a outra, o nó aqui ficou bugado, e essa aqui não, essa aqui o nó ficou legal. Vou só ajeitar aqui o início da rua, né? Pra não ficar por cima da ciclovia. E vou criar essas outras conexões aqui, ó, com as outras ruas, né? Trazer elas pra cá. Não, não são muitas, né? Tem essa aqui e acho que já acabou. São três conexões. Bom, os nossos aqui estão ajeitados, ó, tanto esse aqui também, quanto esse daqui, ó. O pessoal já tá vindo de bicicleta aqui pra passear. E aí agora eu tenho que criar uma saída pra essa ponta final. Acho que a solução vai ser criar um caminho aqui, sei lá. Ou não, né? Ou ele pode simplesmente encerrar. Bom, eu tava vendo que aqui, ó, cabe certinho um campinho de futebol. Eu acho que eu vou deixar esse campinho aqui, tá? Eu acho que vai ficar muito bem-vindo aqui esse campinho. Literalmente futebol de várzea, né? Na várzea. Tem aqui, ó. Eu acho que é meio que, sei lá, uns vestiários. Deixa eu colocar ele aqui nesse cantinho e ver se fica legal. Eu vou colocar ele aqui entre o campo e a avenida pra simular isso mesmo. Avenida não, é uma ruazinha. E aqui dá pra ter umas lojinhas, né? Umas lojinhas dessa. Aproveitar o espaço, né? Que vai sobrar um espacinho aqui. Aqui, ó, colocar um mercadinho. Ó, um cafezinho aqui. Olha aí, ó. Margenzinha aqui ficou legal, né? Com uns comérciozinhos, umas lojinhas. Bom, acho que dá pra colocar aqui nessa rua também. Esses restaurantezinhos aqui são legais. Apesar de ser vanilas, eles são bem bonitinhos. Bom, o ruim é que eu vou ter que passar uma área de pedestre aqui, tá? Porque como eu coloquei serviços numa rua que não tem entrada pra carro, eu vou ser obrigado a criar essa área de pedestre. E além disso, colocar também um ponto de serviços de área de pedestre aqui, pequeno mesmo, mas vou ser obrigado a colocar para os caminhões conseguirem entregar, né, os produtos aqui nesses comércios. Pronto, espero que dê certo. Só aqui que não ficou legal, ó. Tá invadindo aqui a ciclovia. Eu vou utilizar o Bob. O Bob aqui com a letra N, eu ativo ele, ó. Aí eu consigo excluir as coisas que tem aqui. Os containers, né, estão atrapalhando. Aqui, ó, cargo container. Probabilidade de ter ele? Zero. Aplico, ele some. Bom, eu queria tirar também esses postezinhos que a gente tem aqui, mas eu acho que não vai rolar. Não tô achando ele aqui no Bob pra tirar ele, então, infelizmente vai ter que ficar. Bom, acho que aqui dá pra aproveitar, né, fazer um estacionamentozinho. Será que cabe? Cabe, cabe sim.
colocar ele aqui. Estacionamento é algo que eu faço, assim, bem pouco nessa série, porque realmente o foco dela é o pedestre. É tornar a cidade agradável para o pedestre. Então, por isso, faço poucos estacionamentos. Agora eu vou utilizar o Surface Painter para a gente tirar esses serrilhados aqui, ó, entre concreto e grama, ó, e deixar tudo concreto, né? Vou pintando tudo aqui, até entre aqui esse caminho e o cais, ó, também tem os pedacinhos de grama sobrando, que fica meio nada a ver, né? Então, bom a gente tirar. Pronto, por último, agora a gente faz uma vegetação, tá? Eu vou utilizar um Bush Network que eu tenho aqui, é esse aqui, ó, é o Bush Fence Network, que aí eu consigo, ó, criar segmentos de moitinhas, ó. Eu tô até utilizando um Network Multitool pra me ajudar nessa tarefa. Trazer até aqui embaixo. E vou dar um Enter, ó. Aí ele já cria aqui as moitinhas todas pra mim. Eu acho que ficou muito colado, né, com a calçada. A calçada ficou bem estreita. Acho que dá pra dar um espaço maior. Vou afastar um pouquinho mais. Deixa eu ver, ela tava aqui. Acho que aqui tá bom. Vamos ver. É, tá ótimo. Fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Fazer aqui também, ó. Aqui a gente fecha, né, os dois lados. E exclui esse daqui que fica de atravessado. A gente não precisa dele. Pronto, bem melhor assim. E faz aqui também o fechamento das moitinhas. E aí pronto, ó. O campo... Ficou um campinho aqui, né? E aí, a gente pode usar, ó, esse decal aqui, que é daquela grama mais bem tratadinha, né? Colar ele aqui pra passar esse efeito, né? De região bem cuidada, né? E agora a parte que eu mais gosto, né? Colocar a vegetação alta aqui, ó. Umas árvores aqui, ó. Entre o comércio e o campo, ó, tem um espaço verde. A gente pode fazer umas plantações aqui. Trocar essas árvores dessa praça aqui também com o próprio Bob. Árvores vanilla não dá, né? Aqui, ó, essas árvores são bem melhorzinhas, né, pra ficar aqui nessa praça. Vou colocar umas cerejeiras aqui nesses campos, ó. Eu acho que combina. Eu acho que aqui também, ó. Não muitos, tá? Mas um ou dois. Umas florzinhas aqui espalhadas. Deixar bem colorido aqui. Usar essa vermelha aqui também, que ela é bem legal. E por último, fazer aqui nessa... Bem nessa margem aqui do rio, ó. Tem um espacinho de terra. Acho que dá pra colocar uma vegetação baixa, tá? Como, por exemplo, ó, essas relvas aqui. Acho que elas acabam sendo bem-vindas. Porque é um ambiente mais úmido, né? Colocar umas pedras também na margem do rio. E, eventualmente, aqui esse matinho. Putz, ele não tá deixando eu colocar porque ele tá querendo dizer que eu vou alterar aqui o que... A vegetação que tem no calçadão, né? Então, eu vou ter que colocar ele aqui mais afastado e utilizar o Ctrl-C do Move It pra ir colocando aqui, ó. Gerando esse efeito de matinho. Eu vou colocando aqui. E, por último, algumas arvorezinhas que eventualmente acabam crescendo por aqui, tá? O ruim é que ela vai ficar meio com aparência de seca por causa da água. Isso que é ruim. Ia ser legal se tivesse um mod que tirasse isso. Será que tem? Mas enfim, já tá ficando bem legal aqui essa parte, né? Essa vegetação rasteira aqui. E eu acho que eu já vou dar um play. Vou ver aqui o pessoal passeando. Ó, já tem gente aqui, ó, ciclista andando na ciclovia. Esse relevinho aqui ficou bem legal, né, que a gente fez aqui para adaptar a ponte, né, com a vegetação. Então tem gente caminhando aqui na parte de cima e tem gente já pedalando aqui na parte de baixo. Vamos pegar uma vista então de primeira pessoa? Próximo ciclista que passar aqui a gente vê, ó. Essa daqui é a Anna Chapman. Ela mora na residência Nazário. Mora aqui do lado, ó. Bem do ladinho mesmo. Ela é operadora na Outlet Shop lá em Vila Bela do Norte, e ela tá indo aqui pra Fonte Fantástica, ou seja, ela vai até o final aqui do detalhamento da orla que a gente fez, ou seja, cidadã perfeita pra gente acompanhar aí o trajeto de bicicleta. Sem estudos, ela não tem estudos, mas tudo bem. E olha aqui, já aqui a gente consegue ver que a vista tá bacana, né? Tem os banquinhos ali, ó, banquinhos, as árvores, toda a vegetação e o pessoal já passeando aqui, ó, em massa, tá? Tá muito legal, curtindo bastante. Deixa eu até afastar um pouquinho aqui o zoom, ó. Aqui aqueles prédios que eu mostrei pra vocês no início do episódio. Vamos ver como é que tá, ó. O skyline pra trás, aqui é a nossa Anna Chapman em primeiro plano. E olha o skyline de Riviera, como tá fenomenal. Tipo, cara, eu acho que esse é um dos melhores skylines que eu já fiz no jogo, tá? Eu tô gostando demais. E olha que nem tá terminado ainda o skyline pra lá. Ainda precisa de mais alguns edifícios, ó. Pra cá, a gente consegue ver os viadutos, né? As pontes, o rio. E ela tá aí, ó.
pedalando, tranquila, né? Deve ser muito bacana pedalar por aqui. Aqui uma das saídas, né? Ela pode sair por aqui, ó. Caso ela queira ir lá pra rua, né? Tá bem arborizadinho também. Aqui atrás desses restaurantes fica o campinho de futebol, né? O campinho de futebol fica pra lá. Tem lojinha, então se você tiver... Ah, quero tomar um refri. Vem aqui, ó, no mercadinho, ó. Pega um refri, pega... Vamos ver o que, que eles estão vendendo aqui. Ó, fruta. Acho que é um hortifruti aqui, né? Enfim, é um negocinho saudável aí. Agora ela vai pegar essa saidinha aqui, porque ela vai até essa praça, né? A praça que a gente trocou as árvores agora no finalzinho. Ó a fonte, essa fonte aqui é bonita, hein? Bonita essa fonte. E ela fica bem, né, de esquininha aqui com um bonde, né? Ali do lado passa um bonde. Então imagina, você tá aqui de boa, ó o campinho de futebol, o pessoal jogando uma pelada. Pela aí, Ana, não fica rodando assim não. Pronto, vou colocar a câmera livre aqui, ó. Ó, o pessoal aqui tá jogando uma pelada, apreciando aqui o skyline, tantas lojas em volta, restaurantes, né? Ouvindo o barulho das águas do rio, ouvindo o barulho das águas da fonte e passando um bondinho aqui, ó, na maior tranquilidade. Bom, o passeio por Riviera tá legal. Eu tô gostando bastante, né? Tá, a gente fez parece que a gente fez pouquinha coisa nesse episódio, né? Porque foi só esse pedaço. Mas ficou um pedaço, assim, muito rico, muito bem detalhado, muito vivo, né? Bem caprichado e feito com carinho. Bom, Riviera agradece sua visita mais uma vez. Quero saber o que vocês acharam aqui desse trecho que a gente detalhou. Pode deixar aí nos comentários. Você viria passear aqui nesse bairro? Você moraria nele? Comenta aí que eu também quero saber. Tô curioso. Bom, é isso aí, meus queridos. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Obrigado também os vereadores, cujos nomes passam nesse exato momento como forma de agradecimento. Todo mundo que chega até os finais dos vídeos podem se sentir abraçados, porque vocês são incríveis, vocês são demais, beleza? Tamo junto sempre, um fortíssimo abraço e falou!